Rio Pinturas 3D. Vamos conferir verdadeiras obras-primas inigualáveis, é? Vem comigo, vem contigo. Olha esse desenho, a praça tava ali retilínea, o cara fez as cachuchotas, todas as subdivisões. Tem que saber desenhar bem pra um boné pra fazer um negócio desses, é muito bom. Temos também ali, ó, Pepsi Light desenhada no caminhão. Marqueteiro colocou, ela sobe, tá levinha. Ficou perfeito. Olha, cada desenhinho, as coisas ali graficamente estão evoluindo tunadamente, meu povo. E esse elevador aí? O Shark vai te pegar. Olha o que que não faz um desenho bem feito. Desenha água, todas as suas sombras, as coisas envolvidas. É uma coisa muito difícil. E foi feito com a maestria. Tomico Tomate fazendo uma gracinha ali, né? E você vê que tem ali só as estalactites inversas que ela tá subindo. Tubarão. Bonito, ficou legal. É um piso e parece realmente que é um buraco para o poço do oceano, para a Deep Web. Temos ali na Alemanha uma garrafa que ali parece que está saindo o vetor ao contrário, dá uma ilusão de optical illusion. E você fica ali observando, vendo essa arte do 3D. E aí um box muito relaxante para você poder ali vapear com tranquilidade. Vem numa cachoeira bonita, singela, laga, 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 laga. Temos também o banheiro cracudo. Você vai lá soltar uma urina, aí você, ai, tô tendo um pesadelo de caracol. É muito louco ali o negócio, fica muito doido, olhar, fica doidão, tio. E ali, aquela coisa de turista, o cara vai dar uma panela com zoiudo, mas veja que pela dimensão, parece que os caras estão ali, né, de proporções diferenciadas. Tamanha ao cálculo bem feito, tudo muito bom. Ali mais um, ó, olha só que bacana ali. O cara jogando arzinho, ficou bonito. Cara, todas as camadas, a gota, veja. Realmente são artistas do terceiro milênio. Tiazinha naquela brincadeira da ponte, pá. E você, assim, no que bate o olho, parece que realmente tem um vale ali. E é tudo desenhado. É de uma categoria extrema. Um desenho de uma complexidade atômica e absoluta. Temos ali um tuning naquilo que parece ser um carro ali. Olha, o cara, pá, apertando a lata. Fez um efeito fronhoso, muito bom, muito bem feito esse desenho. E ali todo mundo brincando ali, né, no iceberg. Ah, eu vou cair, meu povo! É, coisa de primeira. Subseguindo, tudo 3D aí, ó. É incrível, você consegue ver as camadas, os leões cuspindo, como Roma Antiga. É pra acabar, é de qualidade, é bom. Temos ali, né, o PC Siqueira mais desenvolvido ali, ó. Só observando, observando o que tá aparecendo ali. Você vê na borda dessa piscina louca que aparece esse nosso amigo Barba Ranço aí. Ele tá bonitinho, tá tudo muito bem feito. Ali é a academia, com a propaganda da Reebok, do CrossFit, que tá na moda. Todas as meninas mulheres, até deixando a barriguinha sarada ali, ó. Os caras só... E parece que é um abismo. E fica muito louco tirar uma fotografia que você soltar ali. Parece que você vai pra vala comum, cair lá na garganta do diabo. Temos também esse que foi feito na Alemanha, que parece que você tá vendo o bagulho de frente. O cara olhando ali, pá, é toda uma pintura extremamente muito bem feita. Eu não sei falar alemão, tá escrito auf den Falschenweg. E ali o Batman e o Robin tentando pegar ali, ó, o caboclo. É tudo 3D, tudo. É muito, né, as camadas. É uma dificuldade atômica fazer tudo isso em camadas. E aí,
temos uma propaganda do zoológico em que a cobra está, a anaconda está amassando o busão num formato extremamente bem feito. Coisa de primeira mesmo, é, vale seu joinha nesse mesmo pique. Clique no mostrar a ketchup maionese e muda sua vida para sempre. Inscreva-se no meu canal Zé Garaca 3, clique no outro vídeo e continue acompanhando outras aventuras do Guru.